o sorteio exclusivo do vídeo de hoje é dessa USP Kill Confirmed Veterana de Guerra, vale R$240. Pra você participar é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag bravo e o seu trade link do lado. Boa sorte a todos! Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa a plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje estamos aqui novamente para abrirmos muitas caixas. Mais especificamente, R$2.800, tudo na caixa Bravo. A gente vai abrir R$2.800 na caixa que pode vir a Fire Serpent, a caixa mais cara do CSGO. E também vamos abrir mais ou menos $1.000 no CSGO.net. Vamos ver se a gente consegue profit em pelo menos um dos dois. Então, se você é novo aqui no canal, não se esqueça já, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Como vocês podem ver, temos R$2.800 na Steam e vamos abrir tudo em caixa Bravo. Vamos colocar aqui, ó, Bravo. E ó, essa caixa tá custando R$160 cada uma. Na verdade, R$172 cada uma. Tá. A R$178,79 a gente consegue comprar 8. Então vamos lá. R$178 a gente consegue abrir e comprar 8. Ó, já vai R$1.400 na compra de 8 caixas. Nossa. Conseguimos comprar mais 7. E eu acho que é isso que a gente vai conseguir abrir, mano. Já tá bom até demais. E a gente conseguiu comprar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 caixas Bravo. É, vai faltar dinheiro, porque cada caixa tá R$13. 13 vezes 15, 195. Eu ainda vou ter que vender mais alguma coisa aqui do meu inventário pra conseguir abrir essas caixas. Vou vender essa Mag 7 Justice no valor de R$99. Ela não é skin de sorteio nem nada, então eu posso vender tranquilamente. Agora sim a gente tem o dinheiro suficiente para abrir todas essas 15 caixas lá dentro do CSGO. Mas antes da gente abrir essas 15 caixas, eu quero mostrar para vocês quais são as skins possíveis para ver nessa caixa. Olha só, a Operation Bravo dá para ver facas. Aqui entre as facas que dá para ver nessa caixa estão as baionetas, na Fade, Slaughter, Vanilla, Casey Hardened, Knight, Crimson Web, Blue Steel, Stained, Urban Masked, Boreal Forest, Safari Mesh, Forest de Patch, Scorched. E basicamente todas essas skins que podem vir na baioneta podem vir também na Flip, também na Gut, também na Karambit e só. Não, tem mais? Tem mais uma página. Na M9 também. Olha só, tem como vir a M9 Fade, mano. E tem como vir a M9 Case Hardness. Interessante. Agora falando em skins de armas. Tem como vir a AK-47 Fire Serpent, que é a mais barata, custa R$2.500 no estado Veterana de Guerra. E a mais cara ultrapassa os R$10.000 aqui no BitSkins. Não tem nem preços recentes. Na Steam, tipo, tá no preço máximo. Então eu acho que uma Factor New Stat Track, mano, eu não tenho nem palpite de quanto que ela vale. Ela deve valer muita grana. Muita grana mesmo. Eu não sei quanto que vale, de coração. Tem como vir também Desert Eagle Golden Coil, AWP Graffiti, P90 Emerald Dragon, P2000 Ocean Foam. E além dessas duas skins que estão na raridade vermelha, tem como vir a P90, a Alp e a P2000 na raridade rosa. A USP, a MAC-10, a M4, a M4A1S na raridade roxa. A SG, a Galeon, a UMP, a Nova, a Dual Beretas e a Teco Teco na raridade azul. Se vier aí tem azul, se ferramos, basicamente. Mas antes de abrirmos essas caixas lá dentro da Valve, vamos abrir aqui $1.000 no CSGO.net. E se você quiser abrir caixas aqui no CSGO.net para ganhar aquela skin bem nice, é só você entrar pelo link que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O. Ele vai te dar 35% de bônus no seu depósito. Aí você clica em adicionar fundos à conta caso você queira depositar por cartão de crédito, skins ou Bitcoin. Caso você queira depositar por skins aqui direto do site, você clica em With Skins, utiliza o cupom SAULLO e coloca aqui adicionar fundos à conta. Caso você queira depositar por boleto bancário, você clica em Via G2APay, seleciona o boleto ou o método de depósito que você quiser, utiliza o cupom SAULLO e coloca o valor que você quer depositar. Além de você
você ganhar esses 35% de bônus utilizando o cupom SAULO, você ainda participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de julho é de uma Talon Doppler no valor de R$3.200. Para participar é só utilizar o cupom SAULO quantas vezes você quiser, e quanto mais vezes você utilizar, maior é a sua chance de ganhar. E o formulário para mandar print de que você utilizou o cupom está aí na descrição. Lembrando, você pode utilizar esse cupom quantas vezes você quiser, e quanto mais vezes utilizar, maior é a sua chance de ganhar. Então vamos lá, rapaziada, $1.000, o que a gente vai fazer? A gente vai chegar aqui e vai dar-lhe ao louco, mano. Dane-se. 5 caixas de faca. 5 caixas de faca, que hoje a gente tem muito pra abrir lá dentro da Valve, mano. Passa, passa. Tá bom, veio a flip, mas podia ter dado melhor. 660. É, não foi muito bom, mas também não foi ruim, não. Vamos vender essas daqui e vamos guardar essas duas. Vamos abrir, então, 2 caixas de faca. Podia vir, sei lá, uma Doppler, uma Marble Fade. Quem sabe, né? Me ferrei. Tá, ok. $37, dá pra gente abrir 3 caixas do Saulinho. Opa, veio uma Alpes Imóvel, uma Desert e uma Kill Confirmed. Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar essa USP Kill Confirmed pra sortear pra vocês. Pra participar do sorteio dessa USP Kill Confirmed exclusiva do vídeo de hoje, é só você deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, comentar a hashtag bravo e o seu trade link do lado. E o resto, mano, eu vou dar-lhe, tudo no contrato, $723, pay! Veio uma Talon Crimson Web, vou pegar ela pra mim também. Acabou que não deu muito bom, mas pelo menos a gente ganhou uma Talon Crimson Web e uma USP Kill Confirmed. A USP Kill Confirmed é de vocês. Lembrando que se você for abrir caixas aqui no CSGO.net, tem que ser maior de 18 anos, ok? Ou então com autorização do seu responsável. Uma nova notificação de troca. Chegou a USP de vocês, ela vale $43. Isso dá mais ou menos R$230. Já disse, mas repito, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta a hashtag bravo e o seu trade link do lado. Agora vamos esperar a faquinha chegar e a gente já vai direto lá pro jogo. Chegou a faquinha aqui, ela veio testada em campo, vale $320. Em reais, R$1.700. Nice. Vamos dar uma olhada nela lá dentro do jogo. Tem nome japonês, então chinês, sei lá. Vamos abrir aqui o jogo, vamos ver as skinzinhas que chegaram. E vamos abrir essas 15 caixas, bravo, que eu tive que tirar, ó, um rim pra abrir. Muito caro. 18 novos itens no inventário. A Talon chegou. A USP de vocês chegou. E chegou também uma porrada de caixa. Mano, a Talon veio... Field tested com float bem ruim. Sendo bem sincero, veio o pior float possível. Mas tá bom, é uma Talon, tá safe. A USP Kill Confirmed de vocês veio com float 0.46. Um float muito bom pra uma veterana de guerra. Essa USP tá perfeita. Pra você participar do sorteio, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta hashtag bravo e o seu trade link do lado. E agora, vamos lá, né? Vamos comprar as 15 chaves. Vou gastar R$195. Vamos lá, primeira. Vamos torcer pra vir a AK Fire Serpent de prima. Não. Veio uma... Ó, veio Stat Track Field Tested. Quanto que deve valer? Deve valer uns R$50, eu diria. Nem isso. R$15. Nossa, bem, bem ruim mesmo. Segunda. Passou a Alp Graffiti. Veio a Tempo. E o Tested também. Uma terceira. Não vou nem ver, mano. Não vou nem ver. Por favor. Boa! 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 Veio a P2000 como uma onda Factory New. Essa P2000 vale R$450. Bem nice, mano. Bem nice. Boa, mano. Boa. Uma boa já veio, pelo menos. Vamos lá, eu não vou ver de novo, mano. Eu não vi, deu bom. Pera aí, só uma espiadinha. Só uma espiadinha. Não, não vou ver, não, não vou ver, não. Não vou ver. Ai, do Alberetas, mano. Vamos lá. Fire Serpent, Fire Serpent, Fire Serpent, Fire Serpent, Fire Serpent. Não. Ainda temos 6.
Vou até abrir uma com a galera do Instagram, mano. Vou até abrir uma aqui pra galera do Instagram ver. Aí, rapaziada, spoiler do vídeo de amanhã, eu tô abrindo 15 caixas da Operação Bravo. Ó, vou abrir uma com vocês aqui do Instagram, apenas uma. Pra assistir o resto, tem que ver lá no vídeo de amanhã. Ó, deu God! Stat Trek, mano, deu God! Opa, não pode ver o que já veio. Vocês não podem ver o que já veio. Deu God, mano. 140 conto. Mas depois. Experimenta só. Você já tomou isso? Confia. Depois. É suco de uva? Toma. Nossa, não vou tomar muito, não. É muito dá forte. Dá um gole, precisa não... Calma, daqui a pouco, na hora de finalizar o vídeo. Vamos lá, vamos abrir mais 5. A galera do Instagram deu a sorte pro Saulão. A galera do Instagram fez eu ganhar uma USP. Ah, tô perdendo minhas esperanças na Fire Serpent, mano. Por favor. Please, God. Se vier na última chave... Alp Graffiti! Alp Graffiti, boa! Factory New! Nice, mano! Nice! Nice, nice! Mano, acredito eu que a gente conseguiu pelo menos recuperar boa parte do dinheiro. Porque veio uma... É, boa parte, assim não. Mas veio uma P2000 de 450 e veio uma Alp Graffiti de 440. Veio também uma USP de 140. É, mano, a gente conseguiu recuperar aí uns R$1.000, mais ou menos. Já tá bom até. Já tá bom até. E, rapaziada... Vou deixar um desafio aqui pra vocês. Se esse vídeo bater 6 mil likes, eu venho e abro 30 caixas Bravo aqui com vocês. 6 mil likes. E se bater 10 mil likes em 24 horas, é uma missão impossível. Se eu bater 10 mil likes em 24 horas, eu abro 50 caixas Bravo. Bravo aqui com vocês. 10 mil likes em 24 horas. 50 caixas Bravo. Vai ser um vídeo histórico aqui no canal. Histórico no mundo. Eu acho que eu nunca vi alguém abrindo 50 caixas Bravo a esse preço que eu tô abrindo. Então deixa muito like, se inscreve no canal. Eu vou indo nessa e deixo esse desafio pra vocês. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui. Tamo junto, mens.